Olá, amigos tosadores! No vídeo de hoje, nós vamos estar tosando o Pug, isso mesmo, fazendo a tosa do Pug. O que acontece? O Pug ele solta muito pelo. Nós temos as opções de usar rakes, luvinhas para tirar subpelo, tá bom? Ou ainda temos a opção de estar tosando o Pug, tá? Para isso, nós vamos usar a lâmina 7 ao contrário, tá bom, galera? Então, bora para o vídeo, porque aqui eu te conto tudo e não escondo nada, tá? A gente vem esticando a pele do Pug e passando a lâmina 7, tá? Sobre todo esse pelo, tá? Com a lâmina ao contrário, galera. É isso mesmo, com a lâmina ao contrário, tá? Bem posicionando e bem passando, tá? O Pug, ele tende a soltar muito subpelo, tá bom? Então, tem algumas pessoas que gostam de manter o Pug posado frequentemente para evitar que tenha essa soltura de subpelo, tá? Tem outras que mantêm no rake, na luvinha, com escovação, tá bom? Mas tem algumas pessoas que optam por estar fazendo a tosa mesmo, tá? E o ideal da tosa é fazer isso aqui, ó. Lâmina 7 ao contrário, tá? Para tirar marcações, imperfeições de todo o pelo. Estica a pele, tá? E vem passando aqui, ó. Tirando todas esse excesso de pelo aqui. O resultado é que fica um bom tempo sem ficar soltando pelo em casa, no tapete, no sofá, tá? Aí é opcional do cliente, tá bom? Pessoal, costuma pedir bastante esse tipo de trabalho aqui com a gente. Eu resolvi filmar e mostrar para vocês, tá? Como é que a gente faz. Tem pessoas que adquirem o Pug e não sabem que ela tem alergia. Ó, na parte da cauda, tá? Do rabo, a gente passa a lâmina 7 a favor desse pelo, tá? Aí, como eu ia falando, tem pessoas que adquirem o Pug e não sabem que tem alergia ao pelo, ou não sabem que eles soltam tanto subpelo, tá bom? Aí a pessoa acaba optando por realmente tosar, tá? Faz reiki, e chega uma hora que ela fala, eu faço reiki no pet shop, e faço o reiki em casa ainda, mas assim, não vence, tá? E tá a troca de pelo. Aí a pessoa resolve fazer a tosa do Pug, tá? Aí entra em ação a tosinha do Pug. É uma tosa bem prática de fazer, tá? Só precisa esticar bem a pele, tá? E fazendo todo o repasse aqui, ó. Região de dobrinha, posiciona bem. Vai passando a lâmina 7 aqui, ó. Vai esticando para tirar todas as marcações, tá? A região da carinha, da cabecinha, pode passar a lâmina 7 a favor, tá? Olha sempre se a lâmina não esquentou, tá? Se a lâmina esquentou, a gente troca, tá? Pega uma lâmina fria sempre, tá? Esse trabalho aqui, como é um trabalho de tosa diferente, é uma raça que não é tão típico estar tosando, tá? O ideal é a gente fazer o trabalho na lâmina 7, tá? E fazer uma boa hidratação nessa pele aqui, tá? A hidratação
principalmente para a pele, tá? É, vai, lógico que vai pegar os pelos, mas o foco principal é a pele aqui, tá? Para deixar os poros suavizados depois de ser feito esse trabalho, tá? Estica aqui, ó. Com isso eu vou tirar todas as marcações, tá? Lâmina seca a favor do pelo na região da cabecinha, da carinha. E daqui para trás, tudo lâmina 7 ao contrário, tá? A toalha higiênica você vai raspar em volta do bumbum, embaixo da barriguinha, tá? A patinha, se for o caso, tira só um pouco do excesso aqui, tá? Superficial, não precisa mexer tanto embaixo da patinha, tá bom? Porque a patinha já costuma ser baixinha, se mexer muito pode vir a dar alguma irritação na pele, tá bom? Você que não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal, deixa seu like, comenta, tá bom? Temos vídeos novos toda semana. Ó, basicamente a gente vem acertando as posições aqui, esticando essa pele para tirar marcações indesejadas e vem passando uma lâmina 7 aqui, né, galera? Passa nas patinhas. Vai fazendo a junção aqui, ó, tirando marcações. Passa aqui também, tá? Vai fazendo um blend aqui, ó. O blend nada mais é que uma junção, tá? Uma união, parte baixa, parte um pouquinho mais alta. E a gente vai juntando aqui, tá? Vai disfarçando aqui, ó. Tirando marcações, tá? Vai posicionando o pé, fica as dobrinhas e vai fazendo todo o repasse, tá, galera? Tosa na máquina no pug, tá? Tem muita dobrinha aqui, a gente vai esticando e vai. Bom, pessoal. Lembrando vocês que usamos a lâmina 10 embaixo da barriguinha, em volta do bumbum, tá? Embaixo das patinhas, como eu falei, superficialmente, só a lâmina 40, tá bom? É, muito obrigado por ter ficado com a gente até o final desse vídeo, tá? Meu nome é Baza e um forte abraço. Valeu, galera.